você pode escolher as suas melhores armas, seu melhor colete. A gente vai entrar no banco, vai colocar a máscara do lado de fora e vai entrar já daquele jeito, beleza? Saltando, batendo, matando todo mundo. Exatamente. Tá, já peguei minha AK, peguei minha casona. Só não se assuste com as minhas armas, por gentileza. Pode pegar seu melhor colete aí. Tá, peguei meu melhor colete. Eu queria colocar. Que é isso aqui? Vou colocar isso aqui. Eu queria pôr granada, Pedro. Granada é no slot lado esquerdo, embaixo lado esquerdo. Mas o que que você tem aí desbloqueado? Eu coloquei uma concussiva aqui, granada de concussão. É que Então, eu acho que eu beleza. não É isso. tenho, não posso usar. É, então vai ser ela mesmo. Então é isso. Aquela, essa é a grana que dá todo aquele clarão branco, será? Não, a de concussão deixa ele tonto. Deixa Ó, atordoado. você tá no level 11, hein, cuzão? Ó. Ah, já é um avanço em tanto, então. Falta 70 pra chegar no meu. Ah, Maria, vai demorar. Não vai. Eu vou pular a cutscene. Tudo Pronto, bem, pulei. sempre pulo essa bosta. Então, mano, Bora lá. seguinte, brother, deixa aí na frente, porque eu vou tentar ainda fazer uma coisa que eu sempre faço. Antes de alertar. É entrar pelo cantinho aqui, vir pra cá. Eu vou aguardar aqui fora ou eu vou também, sei lá. Oi? Eu aguardo aqui ou entro também, não sei. Você que sabe, Tô na né? porta do banco, velho. Tudo bem, você que sabe. Eu vou Então já vai. chegar aqui assim, ó. Vejo já a qualidade do. Alertou, alertou? Lógico que alertei. Botar máscara. Máscara botada com sucesso. Bora pra guerra. Cadê minha famosa K? Bora K, vamos trabalhar. Tentando não matar os reféns, beleza? Fechou, fechou. Agora eu tenho que achar o gerente. Cadê o cuzão? Destrói todas as câmeras que você vê sempre, tá? Tá, achei uma. Adeus, câmera. Adeus, policial. Eu não tô atrás do policial, não. Eu tô atrás do gerente. Listen up. This is a robbery. Don't worry. Pegar o gerente. We're not here to hurt you. We only want the Nossa, achou a bank's money, escada not ainda. your savings, Escada which are insured by the federal government. Acho que eu achei a You gente. won't lose a Achei? dime. Não. So think of Police are closing in. They're here in 20 seconds. Let's all get along so we can leave and you Não, can all aqui go não home. tá o gerente, não. Vamos lá. Achei um escritório aqui, hein? Não sei se é, mas. Você vai achar ele deitadinho no chão, em algum local. Não precisa vir junto comigo, não, tá? Primeiro a Tranquilo, gente tranquilo. precisa. Tô andando aqui, conhecendo aqui o banco aqui. Tudo bem. Olha essa porta aqui. Quer Dá pra acessar jogar? elevador aqui nesse jogo? Tem elevador aqui. Achei ele. Hit the floor now! Achei. Sim. Now, we got the drill of the thermite. It's hidden inside the copy machine. A polícia tá começando a chegar, tá? Sim, já é negado agora. Agora é o É modo vida negado. louca. Agora é o modo vida louca, é isso aí. Esse é o modo vida louca desse jogo. E eu adoro o modo vida louca desse jogo. Pega o item ali dentro ali, ó. Vem cá onde eu tô. Vem cá onde eu tô. Cadê? Aqui, tá aqui. O carinha cansa, às vezes tem hora que não dá pra correr mesmo. É, tem hora que não dá Aí pra eu tô correr. escutando, ele tá folegando, tá. Entra aqui. Caralho, velho. Entra aqui. Pega É esse tão item aí, técnico ó. que eu tenho. Pega esse item aí. A gente vai precisar dele daqui a pouco. E bora. Peguei, Vem. peguei. Então, vem comigo. Agora a gente precisa levar a drill lá. Tá. Pra funcionar. Não se assuste Todas com a as minha arma. roubalheiras eu tenho que usar a drill, Pedro? Ou algumas? Não, Precisa de. tem umas que não. Tá. Tem umas que não. Não se assuste com a minha arma. Eu sempre falo isso. Miniganzona monstra. Não é? Solta a drill pra nós. Achar um cartão de acesso da sala de Ah, vou estressar minha granada. Granadinha concursiva. vai ser ó oh, Oi. não esquece das câmeras. Destruí só uma até o momento que eu consegui achar, né? Não, sem problema, não é isso não.
precisa achar o cartão da câmera de segurança. Uma trocação, velho. Tô sozinho aqui com o quadril. Não tem problema, fica aí. Segura aí, você consegue. Vamos lá, vamos achar essa porra do cartão. Tchau, policial. Olha o tanto aqui. É tão bom quando eles vêm a... Achei um pacote. Você viu que apareceu uma informação aí na sua tela, né? Sim, não, nem vi, foi tão rápido. Então, são os pacotes. Esse é um pacote, né? Quando você acha que... Eu não chego a morrer não, Pedro? Parece que eu tô tomando bala, uma bala, bala e não vou. Calma, deixa o moleque falar. Quando você toma... Quando você pega uma quantidade específica desses pacotes, é de cada cor, tá? São várias cores. Vem pra cá. Onde você tá? Você tá aí na drill, né? Fica tô, aí tô na drill, então. Fica aí na drill. Eu já não tenho munição mais pra cá, tô na pistolinha aqui, dando conta. Tá, peraí. Não, peraí que eu tô indo aí. Acho que eu vou morrer, viu? Tem muito jogo, tem muito policial na minha frente. Morre não. Tomando tiro demora de várias cantas. Demora muito pra você morrer aqui. Meu Deus, eu tô cercado, velho. Olha que eu tô aparecendo aí daqui a pouco. Não vai dar nem pra mim continuar, dá pra seguir meio na drill. Meu Deus, tem muito policial, velho. Vem logo, Pedro. Cadê aquela minigun sua bolada? Nossa, parece um bando de zumbi, velho. Ah, pô, elimina os caras. Mano, mas tem que ver lá o negócio lá na, lá na, lá na outra sala. Só tira um pouco, afasta um pouco essa multidão aí. Mas tem que terminar a inteligência aqui, cara. Se não terminar a inteligência aqui, a gente não termina a missão também. Sim. E eles... Qual é o tempo dela aqui? São 70 segundos. Beleza? Uhum. Eu vou jogar uma muniçãozinha aqui no chão. Se quiser deixar a drill aí e vir pra cá e pegar munição, pode vir, mano. Por favor. Eu joguei um... Meu Deus. Saco de munição aqui. Mano, é muito tiro, velho. Corre. Meu Deus, quantos policiais! Ixi, me perdi aqui dentro. Tem uma bala só. 30 segundos. Sobe a escada aí, sobe a escada aí. Estão todos aqui em cima, protegido. Deu lá, tomando bala, né? Ah, a gente tem que proteger também aí o negócio aí, né? Oh. Munição. Vem. Carregou pouco, mas suave. Você soltou ali o negócio de munição, né? Deixa eu pegar ali. Ah, tá aqui no chão aqui. Tá aqui, ó. Achei, beleza. Pega, recarrega e bora. Pega a sua cai. Tem um sniper aí, cuidado. Cuidado aí na janela que tem um sniper. Vem, vamos voltar lá pra drill. Meu, demora muito, Pedro. Deixa eu aí. 90 segundos. Caralho, eu ainda não achei o sniper. Achei o sniper. Pode deixar que eu mato ele. Beleza, eu tô cuidando do chão. Sniper down.
o seguinte, você contenta com as munições que tem no chão aí. Tem bastante. Sim. Recolhe elas. Passando em cima de várias aqui. Aí soltaram bomba e aí corre. Fica aí e cuida da drill. Vou deixar um negócio de munição pra você aqui, tá? Não, sim, não, não posso. A gente, eu só tenho mais uma. Não, fica em paz, eu recolho dos caras aqui. Eu preciso ir em outro. Computador. Abriu aí? Ainda não, né? Abriu. Peraí que eu tô indo pra aí também. Tá bom. O cara tá descendo bala ali nós. Maluco, olha o tanto de... policiais? É. Eu já tô indo pra aí já. Tô chegando. Tá, tem um negócio. O que é isso aqui? Isso aí mesmo, é isso aí que tem que fazer. Taca fogo aí no chão. Ah, eu saí. Nossa, eu fui queimado junto. Tem que tacar fogo no chão, é isso aí. Boa. Ah, o cartão tá aqui. Peguei o cartão aqui em cima da mesa. Tá. Outro policial tá na pega. Sai, zumbis. Sai, zumbis é foda. Olha eu saindo aqui no corredor. Derrubando todo mundo. Fácil, fácil. Nem a cena dos mercenários que tá lá o Julius lá saindo com a hormona pesada dele. Amigão, a gente precisa ir ver o que, tem nesse. Carrega a arma, mano. Caralho, é muito tiro, não é, mano? Porra. Mas eu adoro esse jogo. Nossa, eu carregando a arma. O cara me dá a coronhada, ele volta a carregar a arma do zero de novo, velho. Atrasou pra caramba. Vem aqui, busquei mais munição aqui, hein? Quiser vir. Tô ficando sem, eu tô pegando os caras aqui por enquanto. Eu vou deixar pra soltar o resto de munição quando a gente vai entrar lá pra outra sala. Aqui é a sala de segurança. Deixa eu abrir essa porta aqui da sala de segurança. Poxa, tá pedindo pra me aproximar não de novo, queimei as coisas, deixa eu ver. Só pra aí ver vai mesmo. Ter um buraco. Ah tá, porque. Se for o caso, vai ter um buraco no chão. Quando acabar o buraco, vai cair dentro do cofre. Ah, tá. Qual que é a missão que tem que fazer agora que você tá fazendo? Tô só acabando com o servidor aqui. Foi. Ah. Tô chegando. Tudo. Aê, good luck, everybody. Aí,
acabou. Vem. Ui! Eita, porra. Dinheiro, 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 dinheiro. Dinheiro. Pega tudo, pega tudo, time, pega tudo. Tem umas notinhas soltas aí que você consegue pegar elas, viu? Sim. Eu não consigo. Ah, tá. A solta dá. É isso aí. É que limita, né? Não dá pra sair pegando tudo fazendo a festa. Não. Você já pegou já malote aí, certo? Sim. Ó, é o seguinte. Transforma tudo em mala. Transforma todo o dinheiro em mala. Como? Ah, joga. Isso. É só pega, pegar a mala? Joga... Oi? É só pegar essa pega... mala no chão? Não. Pega todo o dinheiro e transforma em mala. Ah, eu não sei fazer esse negócio de transformar em mala, não. Chega, aperta, acerta F e já aperta o G pra jogar. F. Eu gosto de fazer, mas peraí, deixa que eu já tô terminando. Ah, sim, sim. Tipo, é a F pra ir pegando dinheiro e G pra virar a mala, né, no chão, né? Isso. Boa, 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 peguei, peguei o jeito, peguei o jeito. Você vai ficar aqui, beleza? Aqui você dentro? Vai... Isso, você vai ficar aqui dentro. E eu vou sair. Tá, eu vou ficar cuidando do dinheiro, vou ficar atirando aqui. Isso. Vem até a porta, se você conseguir, tá ligado? Sim, sim. Aí atira os caras que vêm. É, eu vou ir saindo pra pegar as munição, tá ligado? Isso. Porque a gente vai ter que jogar ela pelo duto. Lá em cima. Ó, vem comigo. Pega um malote aqui e vem comigo. Peguei. Bora. Pegou uma lote lá? Peguei. Tá. Ó. Tá vendo esse buraco aqui, ó? Tem que jogar ali, ó. Aperta o G. Aperta o G pra jogar pra lá. Apertei, apertei. Sim. Pega mais, né? É. Você já sabe já onde é que tem que jogar, então é só pegar. Decorei. O G pra cá. Tá. Beleza. Vamos lá. Vamos pegar todos os malotes e vamos levar todos. Sem exceção. Ó, já tem uns mano aqui dentro já. E não pode deixar os policiais pegarem uma lote, senão eles levam embora, viu? Sim. Sabia? Sabia disso não. Bola, vamos lá, terceiro malote. Subindo. Eu passei a serra elétrica no maluco do escudo. Deixa o malote caiu no chão aqui, Pedrão. Peguei de novo. Ele, foi. Ele tem mais um ainda. Eu peguei? Deixa eu ver. Peguei. Tem só mais um. Chega a ser desumana essa minigun, né? Porra. Porra. O cara sentando. Ai, caralho. Foi errado. Aí que eu vou pegar uma lote, tá? Tem mais um aqui. Tem mais dois, eu acho, hein? Você pode pegar lá. Tá. Pode pegar que tem. Será que é o último pra mim? Não, agora acabou, peguei o último. Pegou o último, então vem. Jogou? Aham, joguei. Então vem, vem. Vamos voltar lá pra cima, lá, tá? Lá onde a gente jogou aquela bolsa de munição.
Aonde gente... tava pegando fogo, né? Onde nós caiu lá. Não, não. Aonde a gente caiu, a gente já saiu já. Lembra, essas voltas também escadas aqui, ó. Lembra assim. Não vai dar, vai ter que ir por baixo. Por baixo. Não corre, não corre. É só correr. Depois vai parar pra matar todo mundo. Só corre. Só corre. Só corre. Isso aí. Agora sobe. Sobe. Vem. Vou vir aqui e vou pegar a munição que sobrou aqui. Tá carregando já minha minigun. Tudo certo. Viu aí onde é que ia ali, né? Vambora. Sai lá. Paredinha aqui, ó. Vou colocar um C4. Você tá junto comigo aqui em cima, né? Tô. Tá, tô vendo você plantar a C4 aqui. Sai de perto. Olha os NPCs tão longe. Não olha pra ela. Ih, cara. Falei pra você não olhar. Por que que acontece se olhar? Você viu que você ficou um pouquinho cego, né? Durante um tempo. Ah. Agora me segue. Vem, meu filho. Com munição, tô te seguindo, Tá sem munição? Sim, aqui, tô sem munição. Aqui, ó. Peguei. Carregando. Carrega aí. Foi, completo. Tá, eu ainda tô carregando, minha arma demora. Vai bem, Grecan. Mata esse explosão aí. Jogaram bomba, vai. Cuidado, cuidado que tem gente aqui. Cuidado. Só não mata. Aqui tem um monte. Tem dinheiro em cima da mesa aqui, ó. Tem dinheiro em cima da mesa. Opa. Já peguei. Nossa, o corpo do cara caiu lá embaixo. Vem, desce. Vem, Kaique. Desce da mata. Nossa senhora. Eu fiquei com sono. Eu tô ficando com sono, bicho. Tá com a rola dentro da boca. Almost there. Tá lá cremejando já meu olho, bicho. É mesmo, bicho. É, essa vai ter que ser a última partida. Não, demora. Amanhã você vai trampar? Não, amanhã eu tô suado. Amanhã eu só vou pro treino, só que amanhã eu vou estar com a namorada, então. Ó, presta atenção numa coisa que eu vou fazer. Ah. Eu vou pegar o dinheiro. Sim. E vou jogar assim, ó. Tá vendo? Caraca, como você consegue jogar longe desse jeito? É só olhar pra cima e apertar soltar. O G. Tá. Isso. Você vai fazer isso pra mim pra eu ir jogando o dinheiro aqui dentro, beleza? Fechou. Vai, peraí. Vamos ver. Peguei. Tá. Ah, cadê tu? Olha pra cima, eu tô aqui perto do caminho. Olha pra cima aí, e... Vai lá você. Melhor, Pedro. Melhor que você faça isso, velho. Eita porra, caralho. Logo mais você tá jogando dentro do caminhão daí. Tá, joguei, mas não manda mais, vai. Vou dominar de peito. Já tem uma aí, já tem uma aí, eu vou jogando. Dominei no peito. Eu não vou esperar não, vou só jogando os malotes. Fechou. Porque se eu terminar aqui, pelo menos eu consegui pra ir te ajudar, entendeu? Tá. É processo rápido, pelo jeito. É, isso aí. Sempre pensando em processo rápido. Você vê que a polícia vem pra cá? Uhum. É isso. É bem roubo mesmo. É, bem. Trabalho em equipe, saca? Uhum. Peguei mais uma. Joguei. Opa. Peguei mais uma. Joguei. Pega. Cuidado com a polícia aí. Pra polícia não pegar os bolachos. Relaxa, eu tenho. Ai. Nossa, tá vindo um monte aqui. Adoro. Vai
isso é um... Tá vendo aqui, Ana? Pera aí. Tem um bichinho aqui que ficou com um malote. Traz esse malote pra cá, amigão. Meu NPC também pega o malote e fica parado com o malote também, né? Sim, aqui na frente do caminhão, na frente do caminhão. Nessa área dos quadradinhos aqui. Isso, fica dentro dele. Acabou a missão, tá vendo? Acabou a missão, boa. É legal esse modo mesmo. Mó treta, mó guerra do caramba. E dá bastante grana. Porra, olha lá, ó. XP também dá bastante. Você chegou em que level aí? É... Eu tô... Tá mostrando que eu tô no 11. Ainda. É, então. Aperta o... Segura o botão do espaço. Aperta esse espaço. É. Aí fui pro 12, fui pro level 12. Isso, aperta 14. Ele até acabar tudo. 16. Aí fui pro level 16. Isso aí. E eu ainda nem saí do 81. Mas fala uma coisa, o que tava acontecendo quando eu tava segurando o espaço? Tava acontecendo o quê? Ele tá fazendo a contagem de tudo mais rápido, entendeu? Ah, tá acelerando tudo, dando skip e tudo. Isso. Fechou, Pedrão. Vamos fechar com chave de ouro aqui. Eu vou dormir, tô ficando morto de sono. Senão eu não vou ter pique pra jogar. Então amanhã você vai estar de boas pra jogar? Beleza.